Oi, gente, tudo bom? Aqui quem fala é Camila Telia, Cândido Artes, e hoje o vídeo é uma diquinha de como decorar o cursor do zíper para valorizar mais as suas peças. É uma dica muito simples, muito fácil, mas já teve gente que me perguntou como eu fazia, então fiz esse vídeo de dica que é bem rapidinho e é uma forma realmente de você valorizar ainda mais, agregar valor às suas peças. Então, vamos para a dica? A dica de hoje é como decorar o cursor do zíper. Eu peguei aqui uma fita de 15 centímetros de comprimento, que combinando com a minha peça, né? Essa necessária eu ensinei aqui na minha última aula, vou deixar aqui no card na descrição, se você quiser aprender. É uma necessaire box com acabamento perfeito, sem viés. Então, eu escolhi uma fita combinando de uns 15 centímetros, eu dobro ela no meio. Viro direito para baixo e vou colocar aqui no meu cursor, enfiar aqui no buraquinho. Então, eu venho com ela dobrada e vou passar aqui. Pego as duas pontas e aqui, ó, ficou uma argolinha. É só passar aqui dentro e puxar. E conforme você puxa, você vai arrumando aqui a fita pra ela ficar bem bonitinha. Depois que a gente fez isso, cortar o excesso. E a gente vai queimar aqui com uma vela, com fósforo que você tiver. Queima a pontinha das fitas, sempre faz isso para evitar que ela desfie e está decoradinho o seu cursor. Espero que tenha gostado da dica. Se você gosta desse tipo de vídeo, curte, compartilha com as amigas e comenta aqui embaixo. Um grande beijo e até a próxima!